essas palavras, assim, eu fiquei até um pouco emocionado pelas coisas que ela falou. Acho que uma coisa que eu tenho que corrigir é que, se não fosse a Graciela, com a orientação dela, eu não chegaria onde eu estou, tá? Eu acho que dificilmente algum aluno de graduação ele chega tão longe quando ele está mal orientado. Bem, a palestra de hoje é para falar sobre química de surfactantes. Como a Graciela falou, eu trabalhei praticamente a graduação inteira e a pós-graduação também em química atmosférica, e eu fui mudando com o tempo, e hoje eu tenho trabalhado muito com química de surfactantes, e acho que no meio da palestra vocês vão entender o porquê da transição e também as conexões com a química atmosférica. Então, colocando aqui um sumário do que eu vou falar, eu vou falar sobre, dar uma introdução, o que é surfactante, depois vou falar sobre filmes de Langmuir, filmes de Langmuir-Blodgett, vou mostrar a técnica de Langmuir, junto da técnica falar sobre os acessórios que a gente tem para trabalhar com filmes de Langmuir. Depois de falar um pouquinho de dinâmica molecular, o laboratório ele trabalha tanto com teoria quanto com experimentos. É uma coisa que eu tentei colocar como objetivo de carreira na minha vida, e hoje eu estou conseguindo os primeiros frutos desse foco que eu coloquei. Vou falar basicamente de quatro projetos, quase todos relacionados a surfactantes. Apenas um que eu coloquei adicional sobre asfaltenos, que não é um surfactante, mas que é um projeto de colaboração com o Instituto de Química, com a UFRJ. Então eu decidi colocar para falar um pouco e concluir a palestra. Bem, surfactantes são compostos anfifílicos que eles abaixam a tensão superficial de um líquido ou a tensão superficial interfacial entre dois líquidos ou ainda entre um líquido e um sólido. Então, surfactantes eles têm bastantes aplicações na indústria. Eles podem agir como detergentes, como agentes umidificantes, emulsificantes, agentes de espuma, fazendo espuma, dispersantes. Eles podem ser utilizados na indústria farmacêutica também como liberação controlada de drogas, e também na nanotecnologia bastante é utilizado a surfactante. Então, aqui está uma estrutura da principal estrutura que é formada por surfactante, que é uma micela. Então, a cabeça polar do surfactante está na parte verde, e a parte hidrofóbica, né, que são as cadeias hidrocarbônicas, são as partes amarelo. Então, a parte amarela está para dentro e a parte polar está para fora. Logo, essa micela ela está no meio aquoso. Se a gente tem no meio apolar, a gente tem uma micela diferente dessa daqui, que é a micela reversa. Então, só para colocar, introduzir o assunto, se você tem uma água e ar aqui em cima, e você adiciona uma pequena quantidade de surfactante, esse surfactante ele tem uma partição. Ele se particiona entre o interior do líquido, que é a água no caso aqui, e uma parte deles fica na superfície, na interface água-ar. À medida que você vai adicionando, vai aumentando a quantidade de surfactante no líquido e na interface também, até saturar a interface.
No momento que satura a interface, qualquer gota que você adiciona de surfactante, de solução de surfactante, todo esse surfactante ele vai para a fase líquida, porque a interface está saturada. Não tem mais espaço lá. Então começa a formar estruturas como essas aqui, que são micelas. Tá? Então essas micelas, elas se formam a uma certa concentração, chamada concentração micelar crítica. Né? E que é dependente do pH, da temperatura, da força iônica do meio e também dependente do surfactante. Tá? Então, entretanto, surfactantes eles podem formar diferentes estruturas estáveis. Né? Pode formar um lipossoma, que é como se fosse uma micela, mas a gente tem aqui a micela a gente tem apenas um surfactante, uma camada de surfactante, e o lipossoma ele tem duas camadas de surfactante. Além disso, essa estrutura aqui tridimensional, ela também pode ser formada numa estrutura bidimensional, que seria a bicamada fosfolipídica, muito conhecida como que é constituinte da célula, da membrana celular. Então essas três estruturas são bastante conhecidas de todo mundo. O que não é muito conhecido é aquele filme que é formado na interface ar-água. Esse filme se chama filme de Langmuir. Filme de Langmuir. E são monocamadas produzidas pelo espalhamento de uma pequena quantidade de solução contendo moléculas anfifílicas. Em geral, nem sempre a gente tem moléculas anfifílicas. Existem moléculas que não são anfifílicas que formam também filmes. E sobre uma superfície limpa do líquido. Então aqui está o filme, a parte polar, a parte hidrofóbica fica para o ar e a parte polar fica sentada ali no líquido. Então, só para demonstrar a estabilidade desse filme, eu preparei aqui um filmezinho, só para vocês verem. E esse filme, ele tem 10 nanosegundos, tá? Que é uma eternidade para a dinâmica molecular. E ele fica, os surfactantes, eles ficam na superfície, na interface água. E aqui em cima eu não estou mostrando, mas é a parte, é a fase gasosa. Tá? Então é bastante estável. Então, mostrar como que a gente fabrica um filme de Langmuir de maneira controlada. A gente tem aqui um equipamento chamado cuba de Langmuir. Essa cuba é uma cuba de teflon. Tá? Nessa cuba de teflon a gente tem um tensiostato e a gente tem também duas barreiras de teflon aqui. No início do experimento essas duas barreiras estão afastadas e você coloca água na cuba e em cima da água, na interface água-ar, você espalha as moléculas anfifílicas em cima. Então, basicamente o que acontece é que quando as barreiras estão afastadas, a gente tem maior área e à medida que você vai comprimindo o filme, você diminui a área nessa direção da direita para a esquerda. Então, à medida que você comprime, a tensão superficial, que é baixa no início, ela aumenta à medida que as moléculas chegam mais próximas umas das outras. Tá? Então, basicamente, aqui tem um filmezinho que mostra o experimento.
Então, no início, as moléculas estão bem desorganizadas e depois as moléculas ficam, as moléculas ficam organizadas. Então, passa de uma fase que se chama fase gasosa, porque não tem nada de gasoso, é só porque é desordenado, e depois vai para a fase condensada e chega um momento que o filme colapsa e começa a formar agregados, né? Então, aqui o que eu falei, primeiro as moléculas estão desorganizadas, né, a fase gasosa, depois nós temos uma fase chamada fase líquido expandida, que ainda existe uma desorganização, mas está mais organizado que fase gasosa, e aí a tensão começa a aumentar, forma uma fase chamada fase líquida comprimida, e depois uma fase sólida, onde está totalmente organizado. Tá? E chega um momento que a tensão superficial cai. Aqui não está mostrando caindo, mas depois a tensão superficial cai, que é o momento que as moléculas chegaram tão próximas, e você aperta mais um pouquinho, as moléculas sobem uma em cima da outra, agrega tudo e forma agregados, né? E aí o filme colapsa e a tensão superficial cai. Então, Langmuir, filme de Langmuir tem origem na pessoa que desenvolveu, Irving Langmuir. Ele obteve a transferência do filme utilizando uma fase aquosa, mas depois do Irving Langmuir veio a Catherine Blodgett e criou uma técnica chamada filme de Langmuir-Blodgett, ou mais conhecido como filme LB. Então, esse filme que foi formado, chamado filme de Langmuir, ele pode ser transferido da interface para um substrato sólido, pode ser um vidro, pode ser um metal, pode ser qualquer outro material que seja fino e também pequeno. A gente não tem como fazer uma transferência em uma coisa muito grande. Então, essa deposição do pH, da temperatura, da velocidade de deposição, natureza do filme, tensão superficial durante a deposição e do tipo da natureza, tipo e natureza do substrato sólido, que é isso aqui. Tá? Então, coloquei aqui, depois de ter formado o filme, né? Então você vem com um substrato, esse substrato está como se fosse num elevadorzinho, que ele sobe e desce o substrato, né? E por capilaridade, o filme ele monta na superfície e você forma um filme de espessura do tamanho da molécula. Né? Então é uma técnica muito importante porque você consegue fazer não somente uma monocamada, mas quantas monocamadas você quer. Porque o equipamento ele é todo automatizado. Depois que forma a monocamada, você pode chegar e falar, olha, eu quero que faça 50 monocamadas. E ele, o equipamento fica fazendo bicamada, tricamada e assim vai. Além disso, você pode escolher a organização que você quiser. Então você pode colocar de maneira cirúrgica um filme com uma dada tensão superficial e, portanto, uma dada característica de organização. Então isso é muito importante. Então, as características desse filme LB, deposição de monocamadas sobre substratos sólidos, a gente tem um alto controle da espessura dessa monocamada ou da camada mais espessa, né? E a gente também tem alto controle na ordem estrutural e na conformação das espécies lá que estão no filme. Aplicações, tem várias aplicações, citei somente três aqui.
a aplicação e fabricação de sensores, de gás e biosensores. A gente pode mimetizar a membrana celular e também a gente pode revestir células solares, chips, vidros, materiais. A gente pode pegar um material que é hidrofílico e tornar ele hidrofóbico. Então aqui está o equipamento, lá no meu laboratório. A gente tem aqui dentro da capela, né, para evitar o vento, por exemplo, porque o vento, imagina, o vento ele estraga tudo. Poeira, nem se fala. Então, tem que estar sempre num ambiente muito limpo. A cuba está aqui. Essa cuba é a menor de todas. Ela é a menor de todas por um simples motivo, que a gente trabalha, às vezes, com quantidades muito pequenas, porque os compostos são muito caros, né? Em especial, eu prefiro trabalhar com as coisas mais baratas, porque tem muita coisa para ser desenvolvida nessa parte. Entretanto, muitos pesquisadores trabalham com coisas caríssimas, que eles conseguem sintetizar, às vezes, 10 miligramas, e eu preciso somente de 1 miligrama para fazer. Com 1 miligrama dá para fazer uma semana, duas semanas de trabalho intensivo com esse equipamento. Então, aqui está a cuba, as duas barreiras estão aqui, o tensiostato está aqui e o elevador aqui. Esse elevador é como se fosse um pregador de roupa que ele mergulha e tira o substrato. O resultado do tensiostato está aqui, porque isso aqui é a interface entre o equipamento e o computador, e no computador tem um software que controla. Então, a gente pode acoplar a esse equipamento vários acessórios. A gente pode colocar infravermelho e medir a reflexão e a absorção do infravermelho. A gente pode fazer a mesma coisa com ultravioleta, pode fazer microscopia de fluorescência, pode fazer microscopia de ângulo de Brewster, pode fazer um estudo com um sensor de potencial de superfície. Além disso, pode fazer Raman. E outros mais, mas esses são os mais comuns. Então, aqui tem um equipamento que ele não é aqui no Brasil, é lá no Colorado. Tem um infravermelho e dentro dessa caixa aqui, que fica em atmosfera inerte, tem aquele mesmo equipamento que tem no meu laboratório. Tá? Então, na próxima foto fica mais fácil ver dentro da caixa. Tem uma janela, o infravermelho vem por aqui, bate nesse espelho, reflete no filme, volta no outro espelho, e esse outro espelho leva o infravermelho para o detector de infravermelho. Então, assim, dessa forma, a gente consegue analisar o infravermelho in situ no filme e observar todas as modificações de conformação e estrutura que ocorrem no filme ao longo da compressão. Esse aqui é um outro equipamento. Nesse equipamento aqui foi construído por mim. O anterior foi na Universidade de Colorado, esse aqui foi no Centro Nacional de Pesquisas Atmosféricas. Essa câmara, essa cuba daqui, ela é bem maior, ela é mais ou menos desse tamanho. E o ultravioleta vem daqui, que é a fonte, bate aqui, volta, bate nesse espelho, reflete aqui, sobe e vem aqui para o detector. Da mesma forma, consegue determinar, aqui está uma outra, então o ultravioleta vem aqui, bate, pá. Isso aqui é um microscópio que tem dentro, lá no meu laboratório, da Nikon. Por sorte, foi muito difícil encontrar isso, mas por sorte, a cuba, que ela é pequenininha, ela consegue encaixar certinho entre o foco e a fonte de ultravioleta. Então a gente consegue fazer a microscopia do filme in situ também.
E além disso, a gente pode pegar aquele substrato que foi tirado, foi colocado, montado o filme, a gente pode utilizar o mesmo microscópio para ver, não in situ, mas ver o filme no substrato. Esse aqui é um microscópio que tem em São Paulo, no Instituto de Física da USP, de São Carlos, e é um microscópio de ângulo de Brewster. Aqui não tem, nesse caso, não tem as barreiras, você forma o filme e esse filme você consegue irradiar um laser, e esse laser bate no filme e reflete. E aqui tem um detector. E aí a gente consegue tirar fotos que a gente vai mostrar depois, bastante interessantes, do filme. O sensor de potencial de superfície, a gente consegue, essa técnica é muito interessante porque você consegue ver formação de agregados que ocorre dentro do filme, e o potencial de superfície é muito dependente da formação de agregados. Então você pode ver, por exemplo, dimerização, agregação por essa técnica. Então, nada mais é de um capacitor plano, que fica vibrando, e aqui embaixo na subfase você coloca um eletrodo e você consegue sentir o potencial de superfície no filme, de maneira bastante precisa. A gente também faz dinâmica molecular, a gente resolve as equações de Newton do sistema. A gente tem que fornecer pro programa o potencial, que é o campo de força do sistema, e essas equações são resolvidas simultaneamente, em passos de tempo muito pequenos, 2 femtossegundos. A gente consegue simular esse sistema por até 200 nanosegundos, dá mais ou menos, dependendo do sistema, um mês de cálculo, tá? E a gente consegue usar alguns ensembles, que é o NVT e NPT. A gente tem tudo que o campo de força, ele é construído utilizando a topologia do sistema, que são os parâmetros de interação, e todos os parâmetros são encontrados na literatura com bastante precisão, porque é uma área muito bem estudada. As cargas, elas são calculadas quando não existem, né? A gente usa um campo de força chamado Gromos 96, mas tem outros campos de força que a gente pode usar. O modelo de água também tem vários. A gente consegue simular uma caixa com 10 mil, 20 mil moléculas de água e por volta de 128 surfactantes na interface. E tem algumas suposições que a gente utiliza. A gente primeiro tem um protocolo para fazer esse estudo. A gente tem que relaxar o sistema, fazendo minimização de energia. Depois a gente utiliza a dinâmica molecular, e tem vários banhos que a gente tem que usar, por exemplo, banho de temperatura, banho de pressão, para fazer com que o sistema fique no lugar. Então, aqui tem os quatro projetos que eu mencionei. Vou iniciar pelo modelo, o modelo de cálculo de medida de potencial de superfície, que é uma colaboração com a PUC e com a USP. Depois falar sobre um projeto que é a colaboração, já foi publicado esse artigo, que é a colaboração da Universidade de Corá, da PUC e do NCAR, que é o National Center for Atmospheric Research. E o projeto 3 é um projeto que a gente está ainda iniciando com alunos de mestrado. Ano que vem termina. E um projeto de asfaltenos que a gente iniciou recentemente com um grupo no Instituto de Química, que é o professor Rodrigo Correia.
Então foram essas quatro moléculas que a gente utilizou. São dois surfactantes e dois fosfolipídios que também são surfactantes. Então, a teoria disso já foi desenvolvida já há bastante tempo, em 1974. Eles calculam o momento dipolo do filme em três... eles dividem o momento dipolo em três contribuições. A água, o filme e o filme está dividido em duas partes, a cabeça polar e a parte hidrofóbica. E o outro modelo que é utilizado é o modelo de Helmholtz, que ele, o potencial de superfície é proporcional ao inverso da área, né, que da cuba. E com isso a gente consegue calcular o momento dipolo e comparar com a teoria com o experimento. Então, a gente fez aqui, só estou mostrando aqui ácido esteárico e octadecilamina. Vocês podem ver que o momento dipolo, ele depende com a distância, né, a distância da caixa. Então, quando chega na posição aqui na cadeia, é praticamente zero, porque a cadeia não é carregada. Quando chega na cabeça polar, dá um salto e depois... tem o efeito da água, e aqui é a água, né? Então ocorre a mesma coisa do outro lado. Esse modelo a gente ainda está desenvolvendo ele. Ele não dá um resultado muito bom, porque é um desafio calcular o potencial de superfície, por isso que a gente está trabalhando nele. A gente está tentando desenvolver. Então hoje ainda não, a gente não consegue calcular de forma precisa o momento dipolo do filme. Tá? Passando para o segundo projeto, a gente tem trabalhado com esse projeto desde 2011 e a gente já publicou ele, a dissorção de compostos aromáticos no filme de ácido esteárico e olhar o colapso hidrofóbico dos agregados que estão formados no filme. Tá? Esse projeto ele tem importância na área de aerossóis, por isso que eu estou tentando desenvolver algo que eu tive uma certa experiência ao longo da minha carreira e agora eu estou conseguindo voltar para a minha área de origem, né? Mas com uma área bem peculiar da química atmosférica, que não tem ninguém aqui no Brasil que faça esse tipo de coisa. Então, o gráfico de cima, a isoterma de cima, é somente ácido esteárico. Só para a gente entender como que é o experimento. Então a gente comprime, descomprime, comprime, descomprime. Então aqui tem 10 ciclos de compressão e descompressão. Então, no primeiro, no sexto e no décimo. Se vocês forem observar, o filme não guarda nenhum efeito da história do processo. Significa que não tem esterese, né? Ou seja, você consegue comprimir, descomprimir quantas vezes você quiser e o filme ele volta para o mesmo lugar. Significa que não forma agregado nenhum, tá? E nada, ele fica por 10 ciclos ou mais na interface ar-água estável. Uma quantidade apreciável. Então, se você, isso, o ácido esteárico está sobre a água. Se você coloca uma solução de algum composto orgânico, no caso aqui a gente quis colocar compostos aromáticos para simular um aerossol de uma região poluída do mar por petróleo, esses aerossóis eles vão para a fase gasosa, né, para a atmosfera, e modifica muito a morfologia. Por que que modifica a morfologia? Essas coisas não eram bem entendidas. E a gente está tentando entender qual é o efeito dos compostos orgânicos na morfologia do aerossol. Então, o que que acontece? A gente faz o primeiro ciclo, aumenta, né, faz a isoterma, né? E aí, quando a gente descomprime e repete esse processo 6 vezes, você vê que
é bem diferente. A isoterma. 10 vezes diferente. E à medida que você vai fazendo o ciclo, essa pressão ela vai diminuindo. Significa que o filme ele está sendo... não vou falar degradado, mas ele está indo para... Está formando agregados e ele está indo para subfase. Né? Então, basicamente, se eu mostrar a mesma coisa, né, mas é a foto inteira, você vê que ele vai, a isoterma vai indo em direção. Aqui a gente, não, a gente colocou a pressão constante, mas se a gente deixar, a pressão vai diminuindo. Se a gente deixar mais, indo mais alto, mais próximo do colapso, ele vai colapsando. Então aqui ó, mostra que está acontecendo alguma coisa mesmo sem o colapso do filme. Tá? Ou seja, está modificando a área por molécula, porque aqui a gente consegue medir a área por molécula do ácido esteárico. Isso acontece com ácido... Deixa eu ver, esse caso aqui é ácido benzoico. Se a gente modificar a concentração do ácido benzoico na solução, modifica totalmente o padrão. Então, existem coisas que a gente não consegue entender direito. Tá? Aqui é benzaldeído, mesma coisa. A gente consegue ver o mesmo comportamento. Aminoácidos aromáticos também, mesma coisa. Então, se a gente colocar aqui o filme ao longo do tempo, sem comprimir, sem fazer nada, o que acontece? Tirar uma microscopia do filme, a gente consegue ver uma parte desorganizada, que é a preta, e a parte cinza é a parte organizada. À medida que vai passando o tempo, a parte organizada ela aumenta, porque existe uma organização do filme, e a parte desorganizada diminui. A gente imagina o seguinte, vai entrando o composto aromático, a gente imagina que vai ficando mais desorganizado. Na verdade, acontece o contrário, fica mais organizado. Tá? E quando chega aqui, a gente vê que tem praticamente tudo... a parte organizada, apesar de não modificou muito daqui para cá. Tá? Agora, se a gente for fazer as compressões, a gente vê que aqui tá antes de começar tudo, a gente está tudo desorganizado, né? E à medida que a gente vai comprimindo, vai aparecendo a parte organizada e também vão apresentando formação de alguns pontos brancos aqui. Esses pontos brancos são agregados que estão sendo formados. E a quantidade de agregados aumenta, né? E esses agregados depois eles vão para a subfase. É mais ou menos isso que acontece. Coisa que a gente não conseguiria entender se a gente não tivesse a microscopia. Se a gente for fazer o infravermelho da parte comprimido, com a barreira aberta e a barreira comprimida, a gente vê que tem uma diferença no infravermelho na banda do CH2. Essa diferença é pequena porque a gente só está olhando um ciclo. Tá? Mas mesmo assim, com um ciclo, a gente já consegue ver uma diferença na organização, porque o CH2 fala diretamente sobre a organização das cadeias hidrocarbônicas. Ultravioleta, aqui tem dois ciclos de expansão, né? Então a gente vê que quando a gente comprime o ciclo, quando a gente comprime, a gente tem um filme mais refletivo. E quando a gente descomprime, a gente tem mais absorção no filme. Tá? Então é algo que a gente estava esperando. Mas o aumento dessa reflectividade
tem a ver com a formação de agregados, que são agregados grandes e eles refletem mais. Aqui a simulação para a gente provar o que acontece, né? Essa simulação, ela teve 20 nanosegundos, que é um tempo razoável. Você vê que os compostos aromáticos estão aqui no início, e depois eles vão todos sendo absorvidos pelo filme. E a gente não consegue ver aqui direito, porque fica muito rápido, né? Mas a gente vai olhar no próximo slide, tem a formação dos aglomerados no filme. Então, de novo aqui para uma simulação mais lenta. A gente consegue ver aqui, ó, os aglomerados. Certo? Então, isso aí é com ácido benzoico. Acontece a mesma coisa com mesaldeído, com fenilalanina. Então, aqui a gente tirou uma foto, né, da simulação, a gente vê que forma buracos. Aí a gente fala, pô, mas se forma buracos, está desorganizando. Na verdade, não. O buraco está sendo formado, ele está empurrando o filme, as moléculas de filme, para ficarem mais juntas e organizando mais ainda. Então, é isso que acontece. Apesar de estar desorganizando no todo, onde tem o filme, a gente tem mais organizado, porque as moléculas estão, do ácido esteárico estão mais em pezinhas, né? Então a gente consegue ver a diferença no CH2. E se a gente for ver o ácido esteárico, a gente não vê buraco nenhum, né? Quando a gente coloca os compostos orgânicos, os compostos aromáticos, a gente vê os buracos. Tá aqui. É a ordem, né? A gente consegue ver o parâmetro de ordem, a gente vê que realmente diferencia o parâmetro de ordem. Então, confirmando o infravermelho e as imagens de BAN, né? Que é ângulo de Brewster. Um outro projeto que a gente vem trabalhando, também está um pouco no início, a gente estava querendo simular o surfactante pulmonar. O surfactante pulmonar, ele tem nos brônquios, eles são em base, basicamente são DPPC, DPPG e proteínas. A gente vê que nessa forma estruturas como se fosse lipossomas, né? E nesse lipossoma tem regiões organizadas, regiões desorganizadas, então tem praticamente todas as regiões aqui. E quando a pessoa respira, você organiza, porque essa estrutura ela enche de ar. E quando você elimina o ar do pulmão, essa estrutura murcha de novo. E nesse momento, os compostos, compostos do poluente, eles entram na célula. E aí, ao entrar nas células, eles encontram o citocromo. O citocromo metaboliza esses compostos e produzem compostos cancerígenos, né? Então, esse que é o processo. Muitas das vezes, os compostos que a gente acha que são cancerígenos, eles não são cancerígenos, eles mesmos. Os que são cancerígenos são os compostos, os metabólitos, né? Então, a gente estudou aqui benzoapireno, de novo, voltando aqui, química atmosférica, é um dos principais poluentes, né, no ar, benzoapireno, e aí ele é modificado, metabolizado pelo citocromo e forma esses compostos aqui, que são os metabólitos, e eles que agem no DNA, né? Então a gente tentou simular não somente esse composto, mas o dibenzoAH-antraceno, que é um outro, ele é muito mais problemático do benzoapireno, entretanto, tem menor quantidade na atmosfera. E forma o mesmo tipo de composto, né? E que interage no DNA. Então, aqui são os compostos que a gente utilizou. E a gente colocou para interagir com o fosfolipídio, né? Então, a gente iniciou a gente fez 50 nanosegundos, na verdade, a gente chegou a 200 nanosegundos. A gente vê que
forma, no início forma agregados, eles tentam ficar na solução aguosa, na forma de agregados, e eles vão lentamente entrando na bicamada fosfolipídica. E à medida que você expira, entra para dentro da célula. Então, eu coloquei aqui um outro, é o dibenzo AH antraceno, mesma coisa, só que eu coloquei uma quantidade maior. Agora, essa quantidade aqui parece ser grande para a água, mas é exatamente a mesma quantidade que um fumante tem na superfície das células. Então, essa quantidade daqui, ó, ela é a mesma quantidade que é encontrada num pega-célula do pulmão, e você encontra essa quantidade daqui. Então a gente colocou, a gente preservou a quantidade para ser o mais realístico possível, né? Então, você vê que se colocar uma certa quantidade, forma agregado e não entra. Fica esse agregado enorme aqui e não entra. Então significa, não sei se vocês já ouviram, que pior não é a pessoa que fuma, pior é a pessoa que fica ao lado do fumante, né? Então, a pessoa que fica ao lado do fumante, ela recebe uma quantidade menor e mais prejudicial. Olha só que interessante. Então, ela está com a quantidade menor, e se você for olhar essa aqui, a quantidade menor, você viu que entrou tudo. Então, não sou médico, mas a gente consegue entender um pouco do processo, né? Aqui eu coloquei uma simulação um pouquinho maior, só para a gente ver a formação de agregados, ó. E algumas moléculas entram, tá vendo? Então, agora, existe uma diferença. A gente estava na dúvida se a molécula que entra na bicamada, ela consegue passar. Ou seja, se existe naquela acima, se ela consegue passar para o outro lado. Então a gente fez o seguinte, a gente iniciou com as moléculas na fase aquosa. E aí a gente viu que aqui está a trajetória, essa em vermelho, é a cabeça polar de cima, e a de baixo está aqui. Então o que está aqui é a bicamada. Então a gente vê que se a gente coloca os benzoapireno, de benzoapireno, né? Na solução aquosa, ele passa de uma para outra, mas ele não chega a passar da solução aquosa aqui para cá. Significa que ele fica lá dentro. Então precisa daquele processo de respirar para expandir e aí passar. Tá? A gente está querendo fazer agora a simulação da bicamada expandida, que é mais difícil fazer, para ver se passa mesmo. Aí, o que a gente fez? Isso aqui está o resultado da simulação, né? Tanto do DBAH antraceno como do metabólito, né? E a gente pensou, vamos fazer o seguinte, vamos colocar direto lá dentro e vamos ver se ele consegue passar. E mesmo assim ele não passa. Ele passa de um para outro, mas ele não passa para fora. Ou seja, ele fica lá estável, então ele realmente precisa expandir, mas é algo que a gente precisa confirmar. Se ao expandir ele consegue passar, né? Então, é isso que a gente está ainda lutando para conseguir esse resultado. Então, para terminar aqui o último projeto, os asfaltenos são compostos que estão no petróleo, né? E eles são a principal causa do entupimento de tubulação do petróleo para transportar do mar para a terra, né? Então, a gente colocou aqui uma quantidade
de asfalteno. Esse asfalteno ele foi sintetizado aqui no Instituto de Química pelo grupo do Rodrigo. E a gente quer ver qual é o tamanho do agregado que ele forma. E também verificar se depois, se a gente colocar o surfactante, se ele vai impedir a formação desse agregado. Essa é a ideia, só que a gente não chegou lá. A gente iniciou isso aqui tem um mês no máximo, né? E a gente viu que formam aqui o agregado. A gente tentou simular aqui, são 20 moléculas, a gente, desculpa, 10 moléculas. A gente fez 10, 20 e 40. A gente viu que com 40, ele forma um agregado mais ou menos de 12 moléculas. E 12 moléculas, ou seja, forma dois agregados. Isso significa que parece que tem um tamanho limite de agregado que ele forma. E aí, a partir desse limite, ele forma outro agregado ao invés de ficar agregando outro. De repente, com um tempo muito longo, esses agregados se fundem, né? Mas a gente não consegue ter tempo ainda de simular isso. Então, aqui a gente pegou o raio de giro, né? do agregado. A gente vê que ele começa a estabilizar mais ou menos em 2,6 nanômetros, tá? E se a gente coloca 40 moléculas, ele continua formando aglomerados de mais ou menos 2, 3 nanômetros. Então, concluindo, a gente viu aqui que é possível entender a formação de agregados na interface à água. Algumas propriedades, como parâmetro de ordem, coeficiente de fusão, momento de polo, são possíveis de ser calculadas. A gente consegue comparar com o experimento através de infravermelho, ultravioleta, BAM, fluorescência, eu não mostrei aqui, mas a gente tem como fazer o experimento, potencial superfície também. A gente consegue entender esses experimentos do laboratório, a gente consegue entender muito bem com a dinâmica molecular. Agora, a tensão superficial, a gente gostaria muito de tentar entender a tensão superficial, mudanças na tensão superficial. A gente observou que isso é um desafio muito grande, porque a tensão superficial, assim como a pressão, você simular a pressão, flutua muito e a gente não consegue determinar direito isso. Além disso, a gente tem que incluir a polarizabilidade no campo de força, que é um grande desafio, tá? Então, a gente está batalhando para resolver esses problemas, mas fora esses problemas a gente consegue resolver bastante, entender, né, muita coisa do que acontece. Está aqui o grupo, eu tenho um pós-doc, 3 alunos de pós, 3 alunos de graduação. Aqui são os alunos que já passaram pelo grupo, inclusive tem um que já está fazendo o doutorado em Oxford, ou seja, outro que está fazendo na COP, tem um outro pós-doc no Instituto de Química de São Carlos. As colaborações, Jeff Tindall, no Colorado, a Verônica Vaida, também no Colorado, o Osvaldo da USP, e o Rodrigo, mais recentemente, a gente tem trabalhado com ele. Agradecimento para a FAPERJ, CNPq e a CAPES, que sem eles não conseguiria fazer nada. Aqui está uma foto bonita do campus da PUC. Tá? O Departamento de Química está aqui. Né? Queria terminar mostrando o poder do surfactante. Aqui a gente tem uma mancha de óleo, né, de petróleo, sobre a água. Aqui, eu estou aqui, né, mas a gente está com uma agulha aqui que a gente injeta com uma seringa um surfactante, a solução surfactante. E olha só o efeito que a gente consegue com o surfactante que a gente sintetizou. Certo? Então, acho que isso aí a gente tem que aproveitar, né? Porque a gente está sendo um dos grandes produtores de petróleo do Brasil, né? Aqui no Rio de Janeiro. E o acidente pode ocorrer a qualquer momento, assim como ocorreu em vários lugares no mundo, né? E a gente tem que estar preparado para agir
para fazer com que esse petróleo não danifique o nosso ambiente, que a gente tem uma costa maravilhosa, né? Eu gostaria de agradecer a Graciela, em especial, pelas palavras que ela falou no início, que acho que eu fiquei até emocionado com aquilo. E agradecer o público. Gostaria de aproveitar para falar uma coisa. Um estudo de química, ele foi muito importante na minha vida. Vocês viram que eu trabalhei tanto na graduação quanto na pós, não tem nada a ver com isso, né? A gente foi aprendendo com o tempo, mas teve uma coisa muito importante que o estudo de química deixou na minha vida. E acho que deixou boa parte de que vocês estão aí, que é a formação. Porque se você tem uma formação sólida em todas as áreas, você precisa da orientação para você ter sucesso, mas depois que você vai para a sua vida, o que fica é o quê? É a orientação, porque eu adquiri várias coisas da Graciela, com que ela me orientou na vida, mas também fica a base sólida. E a base sólida te permite ir muito mais longe. Então, gostaria de agradecer a ela e o Estudo de Química pela ótima base sólida que me deu. Tá? Obrigado.